A chuva caía como lágrimas de saudade sobre as ruas empedradas de Alfama, mas ninguém em Lisboa parecia importar-se. O fado ecoava das tabernas escondidas, aquela melodia rouca que arranca o coração do peito e o atira para o Tejo, onde se perde para sempre. Ana sentiu o primeiro golpe não na alma, mas no estômago, ao ver Sofia rir de verdade, com os olhos semicerrados de prazer, ao lado daquela mulher alta, de cabelos negros como a noite do Douro, num terraço iluminado pela luz amarelada das lanternas de ferro forjado. Era uma festa de beneficência no Chiado, uma daquelas noites em que os ricos de Lisboa se vestem de caridade para esquecer os pecados, e Ana, vestida no seu melhor vestido preto de algodão simples, com o jal de renda que herdara da avó fadista, sentiu o ciúme subir como o vinho do Porto envelhecido, quente e incontrolável. Quem é ela? Murmurou Ana para si mesma, os dedos apertando o copo de gin tónico até os nós dos dedos ficarem brancos. Sofia, com o seu fato azul marinho cortado à medida, o cabelo castanho ondulado solto sobre os ombros, era o epítome da elegância lisboeta moderna, CEO de uma empresa de moda que vestia as mulheres de Portugal com tecidos que sussurravam histórias de mares descobertos. Mas ali, naquele momento, com a mão daquela estranha pousada levemente no braço de Sofia, Ana viu o abismo abrir-se. Traição, pensou, e o coração, já marcado pelas canções que cantava todas as noites no seu pequeno tasco no bairro Alto, partiu-se como um azulejo antigo rachado por um cismo. Ana largou o copo na mesa de mármore, o líquido derramando-se como sangue, e saiu a correr pelas escadarias íngremes de Alfama, os saltos batendo no chão molhado como o ritmo de um fado trágico. A cidade, essa amante infiel, envolvia-a com o cheiro de mar e de pastel de nata queimado, mas nada a consolava. Ela, que crescera entre as rendas e os lamentos da mãe, que aprendera a guitarra aos 10 anos num quarto apertado com vista para o castelo de São Jorge, não merecia isso. Sofia era o seu segredo, o seu porto seguro num mundo que ainda sussurrava pecado para amores como delas. Como podia Sofia, que a beijara sob as estrelas de Sintra, rir para outra? Enquanto corria, memórias invadiam-na como ondas do Atlântico. Tudo começara há 6 meses, numa noite de fado no Senhor Vinho, onde Ana cantava estranha forma de vida com a voz que parecia tecida de fios de melancolia. Sofia entrara sozinha e exausta de reuniões em Milão e Paris, atraída pelo som que vazava para a rua. Sentara-se na penumbra, os olhos fixos em Ana como se a guitarrista fosse um farol no nevoeiro da sua vida corporativa. No final da atuação, Sofia aproximara-se, o perfume de jasmim misturando-se ao fumo dos cigarros, e dissera, a tua voz. É como se cantasses a minha alma perdida. Ana rira, nervosa, mas aceitara o convite para um copo de vinho verde depois. Naquela noite, sob o luar que banhava o Tejo, elas partilharam histórias. Ana falou das noites em que o fado salvava da solidão de ser mulher a amar mulheres numa família católica de Trás-os-Montes. Sofia confessou o peso de ser a herdeira perfeita numa dinastia de empresários, escondendo o seu coração lésbico atrás de balanços e desfiles. Desde então, o amor florescera como as jacarandás roxas na primavera lisboeta. Passeios pelo Jardim da Estrela, onde se beijavam escondidas atrás de sebes altas, jantares em casa de Ana, com bacalhau à brás cozinhado à pressa e conversas sobre o futuro, um futuro que Sofia prometia construir longe dos olhares julgadores da sociedade portuense da sua família. Mas o ciúme. O ciúme era o demónio que Ana carregava desde a juventude, quando vira a mãe chorar por um pai ausente nas colónias africanas. Não confies, filha, dissera-lhe a avó, entre pontos de renda. E agora via-o concretizar-se. Chegou ao seu apartamento no Alto de Alfama, um espaço minúsculo com paredes forradas de azulejos desbotados e uma janela que dava para o rio. Atirou-se para a cama, o choro vindo em golfadas, misturado ao som distante de um acordeão na rua. O telefone vibrou, era Sofia. Onde estás? A festa está vazia sem ti. Ana não respondeu. Em vez disso, pegou na guitarra e começou a dedilhar uma melodia antiga, Lágrimas de Orvalho, as cordas vibrando com a dor que não cabia nas palavras.
Lá fora, a chuva intensificava-se, como se Lisboa chorasse com ela. Horas depois, um bater à porta. Ana abriu, os olhos inchados, e lá estava Sofia, o cabelo molhado, o casaco encharcado, os olhos cheios de preocupação. Ana, o que aconteceu? Vi-te sair como se o mundo acabasse. Ana recuou, o ciúme ainda ardendo. Quem era aquela mulher, Sofia? A que te tocava como se fosses dela? Sofia piscou, confusa, e então riu, um riso nervoso, que só avivou o fogo. É a minha irmã, Ana. A Inês, que veio de Porto só para esta noite. Ela é a única família que sabe de nós, e tu sabes disso. Ana sentiu o chão tremer. Irmã? Como pudera ser tão cega? Mas o ciúme, esse monstro incontrolável, não se apaziguava com verdades. Não acredito. Tu, com a tua vida de luxo, rodeada de mulheres bonitas nos teus desfiles. Eu sou só fadista pobre de Alfama. Sofia avançou, pegando nas mãos de Ana, frias como o mármore de um túmulo. Não digas isso. Tu és o meu fado, Ana. A minha estranha forma de vida. Mas as palavras caíam em ouvidos surdos. Ana puxou-se para trás, o coração em guerra. Vai-te embora. Deixa-me com a minha saudade. Sofia saiu, a porta fechando-se com um clique que ecoou como o fim de uma canção. Ana sentou-se no chão, abraçando os joelhos, enquanto o fado da rádio cantava de amores perdidos. Lisboa dormia, mas para ela a noite só começava, uma noite de tormento, onde o ciúme tecia teias mais fortes que as rendas da avó. Mal sabia que, do outro lado da cidade, Sofia, na sua penthouse com vista para o 25 de Abril, chorava pela primeira vez desde que assumira a presidência da empresa. O amor, esse vinho tinto de Alentejo, embriagava-as, mas também envenenava. Os dias seguintes foram um véu de névoa sobre Lisboa. Ana mergulhou no fado como quem se afoga no Tejo para esquecer. Todas as noites, no tasco enfumaçado do bairro Alto, a sua voz rasgava o ar com lamentos que faziam os clientes, pescadores de cacilhas, turistas alemães, casais escondidos, inclinarem-se para a frente, como se as palavras pudessem curar as próprias feridas. Ai, esta dor que me invade o peito, cantava ela em Nem às paredes confesso, os olhos fechados para não ver o vazio do lugar onde Sofia se sentava. O público aplaudia, jogava moedas e rosas vermelhas aos seus pés, mas nada preenchia o buraco. O ciúme, agora misturado à culpa, roía-a por dentro, como o sal do mar corrói os barcos velhos no estaleiro de Belém. Durante o dia, Ana vagueava pelas ruas de Lisboa, tocando o telemóvel como um talismã. Mensagens não lidas de Sofia acumulavam-se. Fala comigo, por favor. Isto é um mal-entendido. Lembras-te do piquenique no Monsanto? Eu amo-te. Ana lia-as em segredo, no café à brasileira, onde o cheiro de bica forte se misturava ao de livros velhos, e depois apagava-as, lágrimas caindo na mesa de mármore. Sou tola, confessava a sua amiga Maria, a florista de Alfama que vendia cravos vermelhos e guardava segredos como quem guarda joias. Maria, com o seu avental manchado de terra e o sotaque transmontano, abanava a cabeça. O amor é como o fado, Ana, dói, mas cura. Não deixes o ciúme roubar-te o que a saudade nos ensina a valorizar. Enquanto isso, Sofia afundava-se no trabalho, como quem constrói muralhas contra o coração. Na sede da sua empresa, no moderno edifício de vidro no Parque das Nações, esse símbolo da Lisboa renascida do Expo 98, ela ditava ordens aos estilistas, aprovava coleções inspiradas nas mantilhas de Minho e nos bordados da Madeira, mas os olhos vagavam para o horizonte, onde o Tejo se fundia com o céu. Ser CEO aos 35 anos era o sonho da família. O avô fundara a companhia com tecidos vindos das Índias portuguesas e Sofia herdara não só o império, mas o peso de ser filha perfeita, heteronormativa aos olhos do mundo.
Só Ana sabia da verdade, das noites em que Sofia chorava por não poder apresentar a amada mãe, viúva devota de Fátima, que rezava rosários por uma nora imaginária. O ciúme de Ana não era só insegurança, era herança cultural, tecida nas histórias que as mulheres de Trás-os-Montes contavam ao fogo, maridos ausentes nas minas da África, amantes traídas pelas ondas do mar. Ana crescera ouvindo essas narrativas, e o amor lésbico, ainda mais frágil numa sociedade onde o casamento gay era recente vitória, amplificava os medos. E se ela me deixar por alguém que caiba no seu mundo, pensava, enquanto arrumava a guitarra nos tojos de couro rachado. Uma semana depois, o destino, ou o fado caprichoso, interveio. Era a véspera da festa de Santo António, e Lisboa pulsava com preparativos, sardinha assada nos fornos de rua, manjerico nos bolsos dos namorados, marchas populares ensaiando cantos alegres que contrastavam com a melancolia de Ana. Ela aceitara cantar numa pequena praça em Alfama, rodeada de varandas com bandeiras de papel e crianças correndo com martelos de plástico. O público era misto, famílias inteiras, casais de mãos dadas e, num canto sombreado, Sofia. Ana viu ao começar a primeira estrofe de Grândola, Vilão, o hino da Revolução dos Cravos que ainda emocionava gerações. Sofia, vestida simplesmente de jeans e blusa branca, os olhos vermelhos de noites mal dormidas, aplaudiu no fim, aproximando-se devagar. Ana, por favor. Podemos falar? A voz de Sofia era um sussurro, quase perdido no burburinho da multidão que dançava ao som de concertinas. Ana hesitou, o coração acelerado como das marchas. Aqui? No meio desta loucura? Sofia sorriu tristemente. Lisboa é louca, mas o nosso amor é mais. Caminharam juntas pelas escadinhas estreitas, passando por portas abertas onde se ouvia o crepitar de panelas com caldeirada de peixe. Pararam num mirador escondido, com vista para o castelo iluminado, o ar cheirando a alecrim e a mar. Eu sei que o ciúme te come viva, começou Sofia, pegando na mão de Ana. Mas eu não sou como os homens das tuas histórias antigas. Eu escolhi-te porque na tua voz encontra Portugal que a minha família esqueceu, a de Amália Rodrigues, de Maria João Pires, de mulheres que ousam sentir. Ana baixou a cabeça, lágrimas misturando-se ao suor da noite quente. Eu vi-te com ela e pensei. Pensei que perdia tudo. O meu mundo é pequeno, Sofia. O teu é de aviões e contratos. Sofia puxou-a para si, o abraço firme como as raízes de uma oliveira alentejana. Então vamos construir um mundo novo, juntas. Mas primeiro, confia em mim. Naquela noite, sob os fogos de artifício que explodiam como confissões tardias, Ana permitiu-se um beijo, leve, como o toque de uma pena de pavão. Mas o ciúme ainda latejava, uma ferida aberta. Elas separaram-se com promessas, mas Ana sabia que a verdadeira confissão viria mais tarde, numa noite sem festas ou multidões. O verão lisboeta avançava impiedoso, com o calor que faz o asfalto derreter e as pessoas procurarem refúgio nas sombras dos arcos do aqueduto das Águas Livres. Ana e Sofia tentavam reconstruir o que o ciúme rachara, mas as fissuras persistiam como as marcas de um terremoto antigo. Encontravam-se às escondidas, almoços rápidos no Time Out Market, onde devoravam bifanas quentes e partilhavam olhares cúmplices entre o bulício de turistas, tardes no oceanário, onde os peixes tropicais nadavam em harmonia, um lembrete irónico de que o amor podia ser fluido, mas o ciúme era uma corrente que arrastava para fundo. Sofia, pressionada pelo conselho de administração, viajava mais. Uma semana em Barcelona para uma feira de têxteis, outra em Londres para negociações com fornecedores de sedas indianas, ecos do Império Português que ainda teciam a sua fortuna. Cada ausência alimentava o demónio em Ana. Onde estás realmente? Perguntava-se, rolando na cama ao som de um CD de fado vadio que tocava Chega de Saudade, a canção que Tom Jobim roubara a Portugal, mas nunca capturara a essência da dor. Ana respondia com mensagens curtas, frias. Tudo bem. Cuide-te.
Mas por dentro, imaginava Sofia em braços estrangeiros, rodeada de modelos esguias que desfilavam as suas criações. Uma tarde, enquanto ensaiava no estúdio improvisado do Tasco, um quarto nos fundos com paredes de cortiça e pôsteres desbotados de Marisa, Ana recebeu uma chamada da mãe. Vinda de Vila Real, a voz rouca de Dona Rosa era um bálsamo e uma ferida. Filha, quando vens visitar? O teu pai, Deus o tenha, deixava-me sozinha assim, com o coração apertado. Ana engoliu o nó na garganta. A mãe sabia do seu modo de ser, como diziam eufemisticamente nas terras do interior, mas nunca falavam abertamente. Mãe, há um amor que me consome, confessou Ana pela primeira vez. Do outro lado, silêncio, depois um suspiro. Então canta-lhe o fado, mas não deixes que te queime. As mulheres de cá, nas vindimas, aprendem a partilhar o cacho, mas o coração é só teu. Inspirada, Ana decidiu surpreender Sofia. Comprou uma garrafa de vinho do Douro, maduro como o seu amor, e um jarro bordado à mão de Viana do Castelo, símbolo de promessas eternas nas festas do Minho. Marcou encontro no Mirador da Senhora do Monte, onde o pôr do sol pintava Lisboa de laranja e púrpura, como um quadro de Paula Rego cheio de segredos femininos. Sofia chegou de táxi, exausta mas radiante, o vestido leve de linho branco ondulando na brisa. Ana, que lindo! Exclamou ao ver o piquenique improvisado, queijos de serpa, azeitonas pretas reluzentes, pão de milho crocante. Sentaram-se na relva, o Tejo lá embaixo como uma fita de safira. Sofia contou histórias da viagem, como em Barcelona pensar em Ana ao ver gaivotas sobre o Mediterrâneo, recordando-as do Tejo. Ana, corando, ofereceu o jail. Para que sintas o calor de Portugal quando estiveres longe. Sofia envolveu-se nele, puxando Ana para um beijo lento, profundo, que sabia a sal e a vinho. Por um momento, o ciúme adormeceu e elas sonharam alto. Uma casa em Cascais, com jardim de laranjeiras, viagens à Serra da Estrela no inverno, embrulhadas em mantas de lã. Mas o idílio quebrou-se com um telefonema. Era o assistente de Sofia, senhora, problema na fábrica do Porto. Uma greve dos tecelões. Sofia empalideceu. Vou já? Ana sentiu o ciúme despertar, como um cão de guarda. Outra vez o trabalho? Ou é outra desculpa para fugires? Sofia parou, os olhos magoados. Ana, isto é a minha vida. A empresa emprega centenas de mulheres como a tua mãe nas linhas de montagem. A discussão escalou, palavras afiadas como facas de ourives. Ana acusou-a de priorizar o dinheiro sobre o amor. Sofia retrucou que o ciúme de Ana era uma prisão pior que qualquer conselho de família conservador. Sofia partiu para o norte no comboio Alfa pendular, deixando Ana sozinha no Miradouro, o sol poente agora um fogo acusador. Na viagem, Sofia olhava pela janela para os vinhedos do Douro, lágrimas silenciosas. Pensava na mãe que a criara com histórias de rainhas medievais portuguesas, como de Teresa, amante de cavaleiros, e sonhara com um amor assim para si. Mas o mundo corporativo era implacável, rivais masculinos sussurravam sobre a solteirona CEO e ela escondia o seu segredo para não perder o controlo. Em Lisboa, Ana voltou ao Tasco, cantando com fúria contida. O público sentia a eletricidade na voz, aplaudindo mais alto. Maria, a florista, apareceu depois do espetáculo. Vai ao Porto. Confronta o teu demónio antes que ele te coma. Ana hesitou, mas comprou o bilhete para o dia seguinte. O ciúme era incontrolável, mas o amor, talvez, mais forte. O Porto acordou Ana com o seu abraço rude, o cheiro de tripas à moda do Porto ferver nas cozinhas, o Douro prateado sob a ponte de Dom Luís I, as caves de vinho onde o tempo parava em barris de carvalho. Ela chegara de madrugada, o coração batendo como o sino da Torre dos Clérigos, e instalara-se num quarto modesto no Ribeira, com vista para o rio que separava e unia mundos.
Sofia não sabia da sua vinda. Ana queria surpreendê-la, ou talvez confrontá-la, num gesto que misturava amor e desespero. A fábrica ficava na margem sul, em Gaia, um complexo moderno de betão e vidro onde máquinas teciam padrões inspirados nos bordados de Guimarães. Ana observou de longe operárias de aventais azuis, com lenços na cabeça como as lavradeiras do Minho, entravam em turnos, conversando em dialeto nortenho. Sofia, no meio delas, gesticulava com autoridade mas ternura, resolvendo a greve com promessas de salários justos e creches para as mães. Ela é boa nisso, pensou Ana, o ciúme abrandando por um instante. Mas então viu-a abraçar uma das líderes sindicais, uma mulher robusta de olhos verdes, e o fogo reacendeu. Outra? Aqui, na minha própria terra? Incapaz de se conter, Ana aproximou-se quando o grupo se dispersou. Sofia! O grito ecoou pelo pátio, virando cabeças. Sofia virou-se, o rosto pálido de choque e alegria. Ana? O que fazes aqui? As operárias murmuraram, curiosas. No norte, os amores lésbicos eram sussurros nas vindimas, mas não escândalos. Ana, com a mala de viagem ainda ao ombro, apontou acusadora. Vejo que encontraste companhia local. Greves resolvidas com abraços? Sofia corou, puxando-a para um canto. É a Rosa, viúva de um tecelão, mãe de 3. Ela luta pelos direitos destas mulheres, como eu luto pela empresa. Não é o que pensas. Mas o ciúme de Ana era um rio transbordante, como o Douro em cheia. Sempre o mesmo. Em Lisboa, a tua irmã, em Barcelona, gaivotas imaginárias, aqui, a sindicalista. Eu sou a tola que canta fado para fantasmas. Vozes altas atraíram olhares e Sofia, a CEO impecável, sentiu o pânico subir e se isto chegasse aos jornais regionais, aos ouvidos da família? Ana, por amor de Deus, baixa a voz. Vamos para a minha casa. Recusando-se, Ana virou as costas, correndo para o cais onde os barcos rabelos balançavam preguiçosamente. Sofia seguiu-a, o salto e quando na calçada. Apanhou-a junto à estátua de São João Batista, o santo padroeiro das águas. Para! Isto tem de acabar. Ana parou, ofegante, lágrimas misturando-se ao suor. Acabar? Tu queres acabar comigo, com o teu mundo perfeito. Sofia agarrou-lhe os ombros, os olhos flamejantes como vinho tinto de régua. Não. Eu quero-te inteira, mas o teu ciúme é uma muralha que nos separa. Lembras-te da noite em que nos conhecemos? Eu disse que a tua voz era a minha alma. Pois agora, ouve a minha eu amo-te, Ana. A mofadista de Alfama que me faz sentir viva num mundo de números frios. O confronto durou horas, sentadas num banco de pedra, enquanto o sol se punha sobre o Douro, tingindo o céu de tons de rubi e âmbar, cores de um pôr do sol nortenho que inspirara pintores como Soares dos Reis. Ana confessou as raízes do seu medo, a avó que bordara jailes para amantes traídos, a mãe, sozinha após a morte do pai em Moçambique, as amigas de Alfama que namoravam em segredo, temendo o julgamento da igreja. Ser mulher a amar mulher em Portugal é como dançar o fado num salão de espelhos, vês-te multiplicada, mas sempre sozinha. Sofia ouviu, o coração apertado. Contou a sua própria história, a infância no Porto, onde aprendera a remar no Douro com o pai, mas esconder o primeiro beijo lésbico atrás de livros de Essa de Queiroz. Eu construí esta empresa para mulheres como nós, independentes, livres. Mas contigo aprendi que liberdade sem confiança é prisão. A noite caiu e elas caminharam pela ribeira, o braço de Sofia no da Ana, passando por tabernas onde se comia francesinha fumegante e se bebia cerveja Superboc gelada. Pararam numa casa de fado portuense, menos melancólica que o de Lisboa, com guitarras que cantavam de amores ribeirinhos.
Ana, convidada a cantar, escolheu Canção do Mar, a voz tremendo mas pura. Sofia, na primeira fila, chorou abertamente, não de saudade, mas de esperança. Na saída, sob as luzes dos lampiões, Sofia sussurrou: "Vem comigo esta noite. Deixa-me mostrar-te o meu mundo sem máscaras." O apartamento de Sofia no Porto era um loft moderno com janelas panorâmicas para o rio, decorado com azulejos contemporâneos inspirados nos de Sacavém e quadros de Graça Moraes, que retratavam mulheres do campo com olhares desafiadores. Ali, sem palavras, elas partilharam um banho de banheira, a água quente lavando as mágoas, e dormiram enroscadas, o som do dor lá fora como maninar. Mas o ciúme de Ana ainda sussurrava, pronunciando a tempestade. De volta a Lisboa, o outono trazia as primeiras chuvas, transformando as ruas em rios de folhas douradas de plátanos. Ana e Sofia prometiam equilíbrio, chamadas diárias, fins de semana em Ericeira surfaram das tímidas, jantares com amigos discretos, como o casal de artistas que vivia em Belém, casado desde a legalização em 2010. Mas o ciúme de Ana era uma erva daninha enraizada fundo. Pequenos incidentes avivavam-no. Uma foto no Instagram de Sofia com a equipa de desfile em Milão, sorrisos profissionais que Ana lia como flertes, um e-mail esquecido sobre um jantar de negócios com uma investidora francesa. "É só trabalho", repetia Sofia, mas as sementes da dúvida germinavam. O clímax veio numa noite de novembro, quando Lisboa se vestia de luzes para o Natal iminente, pinheiros iluminados na Baixa, presépios nas igrejas de Mafra em Spired. Sofia organizava um gala na Fundação Calouste Gulbenkian, um evento para angariar fundos para artes performativas, incluindo fado contemporâneo. Ana foi convidada como performer, o coração inchado de orgulho. Vestiu um fato de cetim negro, inspirado nas capas das Mouras, e cantou com alma Abandono, de Amália, arrancando aplausos de embaixadores e socialites. Mas durante o intervalo, viu Sofia em conversa animada com uma mulher elegante, a mecenas principal, uma viúva rica de Coimbra que financiava exposições de arte quer. Riam de uma anedota, a mão dela no braço de Sofia. O ciúme explodiu como um petardo de São João. Ana largou o microfone no camarim e saiu para o jardim dos museus, a chuva fina molhando o rosto. "Basta", gritou para vazio, o coração aos soluços. Sofia encontrou-a ali, encolhida num banco de ferro, tremendo. "Ana, outra vez isto?" A fadista ergueu-se, olhos flamejantes. "Sim. Sempre mulheres à tua volta, como moscas no mel. Eu sou a iludida que acredita em contos de fadas lésbicos num país de santos e pecados." Sofia, magoada até ao osso, rebateu: "E tu? Cantas para plateias cheias de olhares famintos, homens e mulheres que te devoram. Porque eu tenho de provar-me todos os dias?" A discussão foi feroz, palavras como traição e prisão voando como corvos sobre o Tejo. Num gesto impulsivo, Sofia revelou o que guardava há meses, um anel de ouro simples, gravado com saudade eterna, comprado numa joalharia do Chiado. "Queria pedir-te em casamento, Ana. Num jantar privado, com a tua família, sim, até a tua mãe conservadora. Mas o teu ciúme. Ele trai-nos antes que possamos ser felizes." Ana caiu de joelhos na relva molhada, o choque maior que a chuva. "Casamento? Tu, a CEO intocável?" Sofia ajoelhou-se ao lado, lágrimas caindo. "Sim. Porque te amo suficiente para enfrentar o mundo, a minha família no Porto, os tabloides, tudo." A confissão noturna veio ali, sob o céu chuvoso, com o som distante de um elétrico rangendo na avenida. Sofia falou horas, da solidão da juventude, lendo Virginia Woolf em segredo, do medo de perder a empresa se o amor saísse do armário, da esperança que Ana lhe dera, como um cravo vermelho na Revolução. "Tu és a minha CEO do coração, Ana. Deixa-me liderar-nos para a luz."
Ana, exausta, abraçou-a, o ciúme finalmente quebrando como uma onda na costa alentejana. Perdoa-me. O meu demónio é antigo, mas o nosso amor é novo. Ficaram ali até madrugada, a chuva parando como por milagre, estrelas piscando sobre o aqueduto. O gala terminara sem elas, mas o amor renascia. O inverno lisboeta trouxe paz, como silêncio após um fado bem cantado. Ana e Sofia, fortalecidas pela confissão, teciam o futuro com fios pacientes. Terapia conjunta num consultório discreto no Príncipe Real, onde uma psicóloga lésbica as ajudava a desatar os nós do ciúme e do medo. Ana aprendeu a confiar, cantando agora com leveza, convidando Sofia para duetos improvisados no Tasco, a CEO, com voz tímida mas verdadeira, harmonizando em amor proibido. Sofia, por sua vez, assumiu mais. Apresentou Ana à irmã Inês num jantar em Cascais, com mariscos frescos e vinho de colares, e planeou uma viagem à Madeira para visitar a mãe, preparando o terreno para a verdade. O Natal chegou com neve rara em Lisboa, cobrindo o castelo como açúcar em rabanadas. Na casa de Ana em Alfama, decorada com ramos de azevinho e um presépio handmade, reuniram-se a mãe de Ana, Dona Rosa, que chegara de comboio com um cesto de bolos de São Martinho, Inês, com o seu riso contagiante, e amigos do bairro Alto, cantando vilancicos misturados a fados natalícios. Sofia, nervosa, esperou o momento após o consoado fumegante. Mãe, esta é a Ana. Não só a minha companheira de vida, mas a mulher que amo. Dona Rosa, os olhos úmidos, abençoou-as com um terço antigo. Se o coração manda, Portugal perdoa. Lembrem-se da rainha de Leonor, que construiu conventos para almas como as vossas. O ano novo trouxe o pedido formal. Num terraço no Lisboa Factory, com o Tejo iluminado por fogos, Sofia ajoelhou-se novamente, o anel brilhando. Casa comigo, Ana. Seja a minha estranha forma de vida eterna. Ana, rindo entre lágrimas, aceitou, selando com um beijo sob as estrelas. O casamento foi discreto, numa capela em Sintra, com azulejos de contos de fadas e o mar ao fundo, testemunhas, família escolhida, amigos e o espírito de Amália a abençoar. Anos depois, com a empresa de Sofia expandida para linhas de roupa inspiradas no fado, vestidos de renda negra e jales bordados, elas adotaram uma menina de um orfanato em Évora, batizando-a Esperança. Ana continuou a cantar, agora com álbuns que misturavam tradição e modernidade, e Sofia, a CEO apaixonada, aprendeu a equilibrar balanços com baladas. O ciúme tornara-se memória, uma cicatriz que contavam às noites, rindo da tolice da juventude. Em Lisboa, onde o fado ainda chora e ri, o amor delas era prova. Num mundo de saudades, a esperança vencia. E assim, entre o Tejo e o Douro, duas mulheres teciam uma tapeçaria humana, romântica, dramática, eternamente portuguesa.